Na tarde de hoje, a Polícia Civil de São Miguel do Iguaçu, após o informe de um agricultor, localizou esse punhal. Possivelmente a arma utilizada para cometer o duplo homicídio do último final de semana. Nossa equipe foi até o local, agora eu estou enviando isso aqui para levantamento de impressões digitais. Também nessa ocasião a Polícia Civil divulga as imagens de um rapaz e pede a ajuda da população a fim de identificá-lo, uma vez que ele é a última pessoa que reconhecidamente esteve com o casal. Inclusive nas imagens aparece o casal. Qualquer informe pode ser repassado pelo 81, o 190, pelo 3565-8700 ou ainda pelo 99845-1177 no WhatsApp. Não me importa a autoria de quem possibilitou a identificação. O que importa é que a Justiça, e no caso a Polícia Civil, precisa ouvi-lo quanto antes. Uma vez que, como eu falei, um homicídio bárbaro como esse não pode ficar impune.